Uma pesquisa realizada agora em março pelo jornal A Tribuna mostrou que a campanha Cidade Sem Lixo, lançada pela Prefeitura, é aprovada por 96% da população de Santos. Isso é um indicador importante. Significa que os santistas entendem o real valor de manter a cidade limpa. É um sinal que mostra o início de uma mudança de comportamento. As pessoas estão começando a tomar mais cuidado na hora de descartar o lixo, respeitando o trabalho dos garis e margaridas. Boa nova para quem está nas ruas recolhendo 15 mil toneladas de lixo por mês. Enquanto isso, as ações da campanha Cidade Sem Lixo continuam a todo vapor. Agora é a vez de homenagear quem trabalha para deixar a cidade limpa. O Prêmio Talento Cidade Sem Lixo 2015 vai valorizar os funcionários da Terracom e Prodesan, que atuam na limpeza pública, reconhecendo as suas potencialidades e os seus talentos. O prêmio será dividido em duas categorias, categoria Voto Popular e categoria Qualidade. A categoria Voto Popular vai escolher o mais belo e a mais bela funcionária da limpeza urbana. Também vai o mais querido e a mais querida funcionária que atuam na limpeza da cidade. O Prêmio Talento vai destacar quem tem dons artísticos. Vale dançar, cantar, contar piadas. É preciso enviar um link do vídeo postado no YouTube com um minuto de apresentação. Na categoria Qualidade, o Prêmio Eficiência vai escolher os funcionários da Prodesan e da Terracom que se destacam pela eficiência e profissionalismo em suas atividades. O Prêmio Criatividade irá destacar os funcionários que têm ideias ou realizações que resultam em melhorias na produção do trabalho individual e da empresa. Já o Prêmio Tempo de Profissão vai homenagear funcionários com mais de 25 anos de atuação em suas empresas. É fácil participar do Prêmio Cidade Sem Lixo 2015. As inscrições serão feitas gratuitamente no período de 1º a 10 de abril. Procure seu chefe de turma na Prodesan ou Terracom e peça sua ficha de inscrição junto com o regulamento. O primeiro colocado de cada categoria será premiado com uma televisão. Os segundos e terceiro lugares receberão, respectivamente, um notebook e um tablet. Já o vencedor da categoria Tempo de Profissão receberá um relógio. Participe do Prêmio Cidade Sem Lixo 2015. Esse prêmio é para vocês.